India to Mavi Thor's beautiful friends and family and dear subscribers. Tau bomber estas sorrisos, io brilhozinho nos olhos. Estão tão felizes, novo burnados fotos. Fotos qua falam por si, o sorrisos qua deixam o corico quentinho. Ontem foi uma aí hoje outra, qua assim seja sempre. Comprarei per sempre qua forem eles, para mim são inspiração. Uma lufada de ar fresco. Parabéns por ser tão maravilhosa, maravilhosa, awesome, Bernardo. Please subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching Mavi Thoughts.